Olá, eu sou Jarles Pereira, missionário da comunidade Canção Nova, e você está no Diário Espiritual, canal dedicado ao estudo da Palavra de Deus, com o método da Bíblia no meu dia a dia, de Padre Jonas Habib. Quer conhecer? Então fique com a gente. Você que está sempre por aqui, bem-vindo de volta. Vamos fazer juntos? Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Carta de São Tiago, capítulo 4, já terminando o capítulo 4, versículos de 13 a 17. E agora, vós que dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade, passaremos ali um ano negociando e obtendo bons lucros. E, no entanto, não sabeis mesmo o que será da vossa vida amanhã. Com efeito, não passais de vapor, que se vê por alguns instantes e depois logo se desfaz. Em vez de dizer, se o Senhor quiser, estaremos vivos e faremos isto ou aquilo, vós vos jactais de vossas fanfarronadas. Ora, toda jactância desse gênero é má. Assim, aquele que sabe fazer o bem e não faz, comete pecado. Palavra do Senhor, graças a Deus. Bom, perdão. Aqui mais uma palavra contra os ricos, né? Aqui tá até dizendo aqui no título desse trecho aqui na minha Bíblia, admoestação aos ricos, mais uma vez. Então ele pega no pé com força. Mas para quê? Porque ele não gosta dos ricos? Desde que você seja de Deus, desde que você caminhe na graça de Deus, você estará vivendo dentro dessa graça. Então não interessa se você tem uma condição melhor ou pior de vida, por N motivos, seja por causa do seu trabalho, do seu esforço, porque você herdou ou não. Tem gente que herda uma fortuna e tem gente que herda dívida, herda pobreza. Mas quando a gente é de Deus, quando a gente encontra Jesus, em que a gente se transforma? Em filho. Filho de Deus. Filha de Deus. E aí não interessa quem você é, filho de quem, que sobrenome que você tem. Não interessa. Não faz a mínima diferença. Somos todos iguais. Todos irmãos. Deveríamos nos tratar assim. Nessa igualdade de respeito, de comunhão. E, gente, isso não tem nada a ver com amizade, com certas proximidades, tem a ver com respeito. Respeito. Dignidade, sabe, aquela básica, aquela educação que você tem com todo mundo. Entendeu? Independe. É isso. Só que São Tiago, ele está pegando essa realidade dos ricos, que são de Deus, mas que, infelizmente, agem como se não fossem. Fazendo seus negócios, seus projetos. Vamos lá que a gente vai acumular dinheiro naquela cidade, tem uma oportunidade de negócio. Vamos lá. Daqui a um ano a gente volta, ó, com o bolso cheio de dinheiro. Bem melhor, bem mais rico. Ele está dizendo aqui, ó. E, no entanto, não sabeis nem mesmo o que será da vossa vida amanhã. Um dia Jesus contou uma parábola. Não vou me recordar agora em qual dos evangelhos, em que capítulo está. Mas você vai se lembrar. Ele disse que um homem teve uma grande colheita e pensou assim, nossa, tem muita coisa, né? Já sei o que eu vou fazer. Eu vou construir novos celeiros, vou guardar lá e sabe o que vai acontecer? Eu vou ficar um tempão de boa, tranquilo. Eu vou deitar, pôr a mão aqui para trás, ó,
tranquilo. Vai, descansa, aproveita. Você tem um longo tempo, agora você precisa trabalhar. Aí Jesus fala assim: insensato. Hoje mesmo vão pedir sua vida e para quem vai ficar a sua riqueza? Então, particularmente, nós não devemos nos apoiar nas riquezas. Se, pela graça de Deus, o esforço nosso, nós conseguimos algo a mais do que a maioria das pessoas, devemos dar glória a Deus com esse valor, com essa riqueza e ajudar o próximo e ser humilde diante de Deus. Por quê? Porque nós não sabemos o dia de amanhã. Nós não sabemos se a gente vai estar vivo. O futuro pertence a Deus. A gente deveria dizer que, se Deus quiser, estaremos vivos e faremos isto ou aquilo. É isso. Gente, é uma coisa que parece que tão simples, mas tem gente que não faz. Eu tenho desejo de fazer com você aqui no canal, tenho isso como uma missão para mim, missão de Deus para mim, com esse canal. Fazer a Bíblia inteirinha, inteira, com o método. Claro, já está reduzindo, né? Porque ao invés de fazer um capítulo por dia, estão fazendo trechos menores, porque para a compreensão das pessoas é até melhor. Então vai tempo, né? Vão ser muitos e muitos estudos. Mas é sempre, se Deus quiser. Se Deus quiser, o futuro está na mão de Deus. Nós fazemos os planos de acordo com a vontade de Deus. Se Deus assim permitir, ele quiser e desejar, vai acontecer. Então, no mais, gente, nós estamos sempre nas mãos de Deus. Então, toma cuidado com isso. Toma cuidado com aquilo que você planeja sem Deus, sobretudo quando a motivação é algo egoísta, voltado só para você, só para sua satisfação, para o seu prazer. Toma cuidado com isso. Toma cuidado com isso. Isso não vem de Deus, não. Isso não é sabedoria de Deus, não. Tá? E aí, mesmo se você é pobre financeiramente, você se torna um rico. Por quê? Porque você quer ser dono da sua própria vida. Acha que pode dizer que vai fazer isso ou aquilo sem ponderar. Será que Deus quer? Será que Deus me abençoa nisso? É para a gente pensar, né? Vamos anotar nosso diário? Temos princípios eternos. Dos versículos 14 ao 17, princípios eternos. Bom, é necessário que nós fiquemos atentos a essa palavra para que a gente não caia na tentação de achar que a gente pode fazer qualquer plano para a nossa vida assim, independente de Deus. Não. A gente precisa submeter tudo a nosso Senhor Jesus Cristo. Qual é a mensagem de Deus para você hoje? Como colocá-la em prática na sua vida? Anota no seu diário e vamos lutar para viver. É novo aqui no canal? Seja bem-vindo, bem-vinda! Se inscreva aqui, acione o sino da notificação, deixe um like e um comentário, porque eles ajudam muito aqui, porque as pessoas veem o seu comentário e veem o que Deus está fazendo na sua vida. Olha que maravilha que é. Já experimentou? Já leu algum dos comentários aqui? Faça essa experiência. Eu tenho certeza que você vai gostar muito, viu? Então, se Deus quiser, vamos fazer a Bíblia inteira com o método A Bíblia no Meu Dia a Dia de Padre Jonas Habib. E você é o nosso convidado especial. Na descrição do vídeo, aqui embaixo, você encontra o passo a passo. Tem playlist que vai te ajudar, inclusive, a manusear a Bíblia, ainda que você não saiba nada, você vai aprender. Então imagina aquela pessoa que você conhece, que precisa disso. Manda esse link para ela. Quem sabe ela não vai se abrir à graça de Deus através dele. Que Deus abençoe você. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.